No vídeo de hoje faremos um review da nova controladora de entrada da Pioneer, o modelo DDJ-FLX4. Será que ela desbancará a queridinha DDJ-400? É isso que iremos descobrir. A DDJ-FLX4 é muito parecida com a DDJ-400. Isso é bom, pois reinventar a roda na altura do campeonato poderia ser um desastre. Trata-se de um controlador simples, de dois canais, com jogos muito parecidos com a sua antecessora, sem luzes ou visores neles, dois conjuntos de pads já característicos nos modelos anteriores. Ela possui cantos arredondados, com a cor predominante um cinza escuro ao invés do preto, e as saliências têm acabamento bastante atraente. Ela possui dois novos botões discretos, que falarei mais tarde sobre eles. Na parte traseira, temos a alimentação do produto, que agora é alimentado por USB do tipo C, com dois soquetes, um para dispositivo móvel, celular ou tablet, e outro para alimentar a controladora. Além de funcionar no Record Box e no Serato Lite, no Windows e no Mac, ela também funciona no celular com o aplicativo do Record Box no iOS e no Android, e ainda pode se conectar através do Bluetooth. Uma informação super importante é que a entrada de microfone agora é roteada via placa de som da controladora para o computador, ou seja, seu microfone é audível em transmissões sem precisar de um mixer extra, como era frequente com a sua antecessora, a DDJ-400. Além disso, ela possui um volume para o microfone na controladora. Já estava em tempo, não é mesmo, Pioneer? A qualidade do som é boa o suficiente para o preço e os fones são altos o bastante para uma unidade alimentada por USB. Eu já poderia encerrar por aqui dizendo que sim, ela atende ao que se propõe, mas antes quero te apresentar algumas novidades desse equipamento. Um dos botões que citei anteriormente, um deles é o Smart CFX. Esse recurso permite ativar pré-definições integradas que usam vários efeitos e aplicá-los com apenas um giro do botão. Isso facilita muito caso você seja um DJ iniciante. Já o Smart Fader facilita a mixagem de uma ampla variedade de músicas, ajustando automaticamente o BPM e sincronizando as faixas. Ele também ajusta o volume e o equalizador para você. Em breve trarei um vídeo dedicado a esses dois novos recursos. Ao lançar a DDJ-FLX4, a Pioneer definitivamente aposentou a DDJ-400. Ela funciona com os principais softwares, com diferentes tipos de dispositivos e possui dois novos recursos que ajudarão principalmente os DJs iniciantes. Ela combinou recursos da DDJ-200 com a DDJ-400 e ainda possui suporte para microfone em transmissões ao vivo. Deixe nos comentários se esse vídeo foi útil para você e se você curtiu a nova DDJ-FLX4 e se está disposto a trocar o seu equipamento por ela. Vejo vocês no próximo vídeo. Até lá!